Everybody rows with their fingers crossed. Everybody knows the war is over. Everybody knows the good guys lost. Everybody knows the fight was fixed. The poor stay poor, the rich get rich. That's how it goes. Vou começar por dizer que gostei bastante do filme, mais por uma questão emocional, daquilo que ele me transmitiu, por causa de estar a ver alguns personagens ou um personagem específico, mas já lá vou da forma que o vi. Mas na realidade eu quero começar desta forma porque vai parecer possivelmente ao longo da minha crítica que eu testei o filme e pronto, não é real. A questão é que o filme tem muitos problemas, muitos problemas. Vou começar por falar, se calhar, personagem a personagem. O Batman, por exemplo, é um personagem que... totalmente diferente do Batman vs Super-Homem. Aliás, este filme faz quase um meia-culpa em relação ao Batman vs Super-Homem. Modifica quase totalmente os personagens desse filme, tirando a Mulher Maravilha, que na realidade nem se devia encaixar naquele filme. Foi jogada lá para fazer ponte com o filme A Solo dela, mas que nem faria sentido entrar naquele filme, mas tanta coisa entrou naquele filme, foi apenas mais uma. E o Batman está completamente diferente, percebe-se que há ali um mini arco de redenção, mas que não fica claro, por causa da morte do Super-Homem, que ele muda muito a sua personalidade. Ou seja, no Batman vs Super-Homem era um Batman sangue nos olhos, e agora está muito mais passivo, mais tranquilo, e mesmo a nível do peso que ele tem no filme, não é muito grande. Ou seja, ele tem o peso de fazer andar as coisas, porque é ele que junta a liga e por aí fora, mas efetivamente na ação e isso depois tem pouco peso, é bastante relegado, até neste caso em função até da própria Mulher Maravilha. Quase que há ali um jogo, quase que há aqui neste filme um jogo de protagonismo derivado às bilheteiras anteriores. Uma coisa que eu também não gosto particularmente do Batman é o Ben Affleck parece-me estar a atuar um bocadinho em piloto automático. Ele, devido aos problemas todos que teve e já sabendo que não vai continuar com o Batman, ele parece-me estar a cumprir o papel, mas sem se dar mesmo ao papel. Não o sinto a dar tudo o que tem ao papel. Basicamente ele põe uma cara séria, pouco expressiva, de durão, mas pouco emoção no sentido de transmitir mesmo aquilo que está a dizer. Basicamente freeze na cara e debita aos textos. Em relação a algo mais que me incomodou do Batman, a estética do Batman, para mim, eu não gosto. Eu não gosto porquê? Porque eu sei que aquilo, que esta estética foi... Lá está um problema criado no Batman vs Super-Homem. Porquê? Porque o Batman vs Super-Homem era derivado da HQ da Cavaleiro das Trevas, e aí é um Batman mais velho, e através até do próprio desenho do Frank Miller é um Batman grande, parece quase um bodybuilder, e é retratado dessa mesma forma. Eu não... Nessa estética não me aprecia e faz-me um bocado de confusão, porque supostamente o Batman é um ser humano só, com vá uma agilidade acima da média, uma força acima da média, mas tudo dentro dos parâmetros humanos, e aquele corpo de bodybuilder não se coaduna tanto com a agilidade e com as movimentações que ele apresenta. Tem até algumas cenas em que ele parece que nem consegue fechar os braços, parece inclusive é maior que o Super-Homem. E isso tudo nós sabemos que não traz tanta agilidade assim. Esse aspecto fez-me um bocado de confusão. Passando agora para, por exemplo, a outra protagonista que nós estávamos a dizer, que estava em concorrência, que é a Mulher Maravilha. A Mulher Maravilha está igual a si mesma, tanto a nível do Batman vs Super-Homem e do próprio filme A Solo. A única ressalva que eu tenho aqui em relação à Maravilha, que pronto, tem um papel importante, porque rivaliza ali um bocadinho pela liderança do grupo com o Batman, a única ressalva que eu tenho a fazer em relação à Mulher Maravilha é que não senti uma evolução de atuação em relação ao filme A Solo dela. No filme A Solo dela, aquela inexpressividade dela, por não ser uma super atriz, acaba por jogar até com a ingenuidade do próprio personagem, por estar a ser o início da carreira dela, por assim dizer, como super-heroína. Mas neste filme, já passado inclusive, há aqui um lapse de tempo entre a origem dela, de, se não me engano, uma centena de anos ou por aí fora,
ela já deveria ter essa inexpressividade da juventude e do deslumbramento, já deveria ter passado. E então sinto que falta ali um bocadinho de progressão a nível de atuação em relação a ela. De resto, igual a si própria, com algum carisma, e faz ali, como eu disse, rivalidade com o Batman a nível da liderança da Liga da Justiça. Os outros três personagens, excluindo depois na parte final o Super-Homem, vou deixar para o último, o Cyborg, como é que eu tenho de explicar? Não gostei, não me senti muito ligado ao personagem, mas isso acabei por não sentir em relação a nenhum, e isso acontece a nenhum dos que foram apresentados agora como novos, ou seja, ele, o Aquaman e o Flash, porque na realidade isto foi um problema que veio da desordem e da anarquia que está a Warner e os filmes da DC. Isto foi feito, foi uma tentativa de fazer o melhor com o que foi exposto nas mãos. E eles, entre fazerem um filme de 3 ou 4 horas a explicar as origens de cada um, que devia ter sido explicado num filme a solo, para nos dar tempo de amadurecer, de perceber os dramas do personagem, o drama da origem deles e sentirmos o personagem e começarmos a afeiçoar ele, ele pura e simplesmente quase não explica nada. O que traz um problema para estes três novos personagens, que é que eu senti que é quem não conhece os personagens anteriormente ficou um bocado perdido a nível das suas origens. A nível do Cyborg, percebe-se que ele teve um acidente, mas não se percebe bem que acidente ele teve. Há qualquer ligação ali com a caixa materna, mas não se percebe muito bem ao certo o que é que ela fez. Como também não há uma ligação com a nave do Super-Homem, que é quase o Deus Ex Machina de tudo, porque é tudo envolve a nave do Super-Homem. Mas também não se percebe muito bem até que ponto é que foi a ligação com o ressurgimento do Cyborg, o que é que o pai fez e acabou por não fazer. Fica ali, isso faz com que acabamos por não ficar muito ligados a ele. O personagem em si, eles tentam colocar ali um pequeno drama nele, a nível de se estar a descobrir ele próprio e até que ponto ele se aceita ou não como um homem-máquina. Há ali um certo dramazinho, mas como não é muito explorado, eu pelo menos acabei de não me importar muito com ele. Agora, curioso que se calhar é o personagem com menos carisma e menos interessante do grupo, mas é talvez um dos mais fundamentais para a trama desenrolar. Sem ele a trama não desenrolava. Sim, ele a trama não desenrolava, o que é curioso. Ele é que desbloqueia todas as situações para que a trama funcione. Em relação ao Flash, o Flash sofre do mesmo problema, ou seja, não é explicado. Entre explicar resumidamente uma origem e não explicar nada, eles optaram por explicar quase nada. E então disseram só, há pequenas interações entre eles em que vai-se explicando pequenas coisas. Neste caso, entre ele e o Cyborg, há um diálogo entre eles dois que explica mais ou menos que ele sofreu um raio, ele resume aquilo como uma brincadeira e siga para frente. Não fica muito bem explicado, mas o problema para mim do Flash não é esse. Eu achei, ele é o alívio cómico do filme, apenas achei demasiado excessivo. Ou seja, ele não é só engraçado, ele acaba por não ser só engraçado, não é só o alívio cómico, ele é bobo. E isso é que me incomodou, ele ser demasiado bobo. Já não falo dele ser tão diferente das BDs, mas achei, de qualquer das formas, demasiado. Mesmo aquele deslumbramento, que eu acho perfeitamente normal ter um deslumbramento por estar a lidar com pessoas super poderosas, de qualquer das formas, esse deslumbramento, essa inexperiência até joga pouco a favor da trama, porque a determinada altura, quando ele é colocado numa posição de ação, ele não saber o que fazer, isso até a nível de gestão da própria equipa até podia ser prejudicial, ou seja, ele podia ter atitudes que até podia pôr em causa a vida dos outros companheiros, ou seja, há ali uma certa incoerência, possivelmente também não foi pensado dessa forma, mas de qualquer das formas, a nível de personagem, eu achei excessivo. Acho bobo, não acho que ele seja só engraçado, acho que ele a determinado ponto é bobo. E depois traz consequências complicadas, lá está mais uma vez, para ligar com o personagem emocionalmente, para nos fazermos acarinhar o personagem. Logo inicialmente há uma situação dele com o pai,
que depois, que aí tinha uma oportunidade muito boa para gerar empatia com o personagem devido à situação dramática, mas ele por simplesmente, como está em, como foi lhe dito, para encarnar um personagem simplesmente só cómico, ele não aproveita e não dramatiza, ele tem capacidade para isso. Ele não o faz neste filme por ordens expressas da direção, obviamente. E perde essa oportunidade, essa comunicação com o pai, que poderia ter feito um momento emocional e nós aí conectarmos mais com o personagem, é perdido exatamente porque ele é só livre e cómico.